uma palavra que fala sobre pensar para mudar. Pensar para mudar. Isto tem com base um livro de um best-seller do senhor, do Dr. John Maxwell, bastante conhecido, cristão, grande influência nos dias de hoje. Um líder que tem escrito livros, incentiva as pessoas com princípios bíblicos, como ser bem-sucedido, como em várias coisas. Não vou estar agora aqui a alargar o leque. É bastante conhecido, John Maxwell, e ele escreveu num dos livros Think for a Change, ou seja, Pensar para Mudar. Ele escreveu uma frase que diz: o pensamento certo, juntamente com o ambiente certo, produzem sempre o resultado certo. Então, o pensamento certo, digam comigo, o pensamento certo, juntamente com o ambiente certo, produzem sempre, sempre, o resultado certo. É um pensamento de sabedoria do livro do Dr. John Maxwell. Eu vou convidar os irmãos a abrir agora em Provérbios 22. E em Provérbios 22 nós vamos começar no versículo 2 até ao 5. Diz assim: todo caminho do homem é reto aos seus próprios olhos, mas o Senhor sonda os corações. Exercitar justiça e juízo é mais aceitável ao Senhor do que sacrifício. Olhar altivo e coração orgulhoso, a lâmpada dos perversos, são pecado. Os planos do diligente tendem à abundância, mas a pressa excessiva à pobreza. E nós vamos ficar aqui. Muito rapidamente, às vezes, é como quem diz, não é? Eu gostava de focar alguns aspectos aqui desta passagem. Se nós voltarmos ao versículo 2, diz-nos que todo o caminho do homem é reto aos seus próprios olhos, mas o Senhor sonda os corações. Ou seja, mesmo quando nós temos boas intenções, boas ideias, bons pensamentos, e aquilo que nós vamos fazer é bom, é uma coisa boa, nós precisamos de perceber que Deus está mais interessado em saber qual é a atitude que está, quais são as motivações que estão por trás dessa boa obra. Depois, no versículo 3, diz: exercitar justiça e juízo é mais aceitável ao Senhor do que sacrifício. Provérbios 22, 2 a 5. Enganei. Pronto. Depois peço aos irmãos, eu depois vou dizer mais tarde aos irmãos, tá bom? Que eu agora não tenho aqui de referência. Então os irmãos vão ouvir, tá bom? Eu depois vou no fim dizer onde fica mesmo. Quando nós olhamos ao versículo 5, diz que os planos do diligente tendem à abundância. E hoje esta passagem vai ser central para nós. Porque eu quero falar sobre a importância de ser diligente e a importância de, quando somos diligentes, nós planeamos. E depois diz-nos a palavra de Deus que isso tende à abundância, ou seja, coloca-nos numa posição, em situação, que diz que nós vamos estar mais propícios a chegar ao lugar da abundância. Por isso, quando estávamos no início ainda, eu perguntei aos irmãos: quem é que está num lugar em que tem sentido essa falta de abundância? O irmão olha, vê áreas da sua vida e vê que tem falta nesta área ou tem escassez nesta área e que gostava de experimentar
abundância de Deus nessa área. E podem ser coisas simples, desde situações de doença, situações de trabalho, falta de trabalho, precisar de um trabalho, ou até já tem trabalho, mas quer ter um trabalho melhor, um trabalho que seja mais de acordo com o desejo, está no coração do irmão. Sei lá, situações de família que precisam de ser resolvidas, situações financeiras, o mais diverso. Podem ser, inclusive, sonhos. Podem ser, inclusive, pensar em profecias que já foram dadas à nossa vida e que nós estamos à espera de ver essa palavra ser concretizada na nossa vida. Por isso nós olhamos e parece que nessas áreas da nossa vida nós continuamos num tempo de escassez e que nós queremos experimentar a abundância de Deus. Amém? Eu tenho aqui vários pontos para falar sobre isso. E o primeiro tem a ver com o pensamento certo. Tal como falava aqui esta frase conhecida do Dr. John Maxwell, o ponto de partida é o pensamento certo. Ou seja, o pensamento certo é colocado por Deus. É um pensamento que produz ideias e essas ideias têm um poder e tem potencial. Ou seja, os pensamentos de Deus, as ideias que vêm de Deus por si só, já têm capacidade. E todas essas ideias, ou ideias que vêm de Deus, começam com um pensamento semente. O que é que isso quer dizer? Nós precisamos de cuidar dos nossos pensamentos e das nossas ideias. Isto é algo muito importante. Hoje estávamos no tempo de oração, no início do culto, e estávamos a falar algumas coisas. Parece que às vezes as nossas emoções não se querem acertar com a palavra de Deus, com as promessas de Deus. Nós até sabemos as promessas, nós sabemos que Deus é fiel, mas é como se houvesse uma luta dentro de nós que as nossas emoções parece que não querem viver dentro daquilo que nós sabemos que é a vontade de Deus. Nós temos de entender que não é qualquer tipo de pensamento, não é qualquer tipo de ideia que nos leva ao lugar da abundância onde nós queremos chegar. Então é preciso ter, como estamos estado a falar, ter o pensamento certo. Ter o pensamento certo implica nós termos a capacidade de viver de acordo com o pensamento certo. E uma coisa muito importante, nós precisamos lembrar e lembrar e colocar em prática, que é falar ou dar voz ao pensamento certo. Ou seja, no momento em que nós até sabemos aquilo que queremos, nossa vida. Nós até já temos as promessas de Deus para a nossa vida. Depois, às vezes, parece que vêm lutas, vêm circunstâncias que vêm encher a nossa mente e que nos vão fazer perder o foco, certo? Acontece a todos nós. E se os irmãos repararem, quando às vezes acontece esse tipo de situações, se os irmãos pararem para pensar, às vezes nós próprios já estamos a falar de acordo com as circunstâncias, ou de acordo com o pensamento que não é certo. É outro tipo de pensamento, mas já não é o tipo de pensamento certo. Por isso, quando eu estou a falar de ter o pensamento certo, manter focado no pensamento certo, irmãos, pode vir o que vier, mas nós continuamos a olhar para o pensamento certo. E se, em alguma altura da nossa vida, nós até falarmos contrário ao pensamento certo, nós temos de parar, escutem que isto é muito importante, nós temos de parar e falar, dar voz ao pensamento certo. No momento de estarmos zangados, por exemplo, só dar um exemplo, entre marido e mulher, às vezes, no momento de estar zangado, dizemos um disparate um para o outro, certo? Certo?
Não devia, mas às vezes acontece, certo? E é muito importante, às vezes a gente diz, ah, vamos resolver fazer espaço. É muito importante que isso não seja o tipo de discurso que nós normalmente utilizamos. O tipo de discurso com que nos tratamos um ao outro, ou como marido e mulher se devem tratar um ao outro, é um discurso, que faz a outra pessoa feliz. Vai ao encontro das necessidades dessa pessoa. Certo? Por isso, quando nós falamos do pensamento certo, se nós, por alguma vez, dissemos alguma coisa que nós... Opa, acabei de falar alguma coisa que é contrário àquilo que Deus colocou na minha vida, contrário àquilo que é vontade de Deus na minha vida, eu vou confessar, eu vou falar para mim mesmo, para eu ouvir de mim mesmo, aquilo que Deus tem prometido à minha vida. Eu estou a dizer algo que todos nós sabemos, mas se nós formos a analisar muito bem, se calhar nós esquecemos de fazer. Depois de viver um tempo atribulado, nós voltarmos a confessar para nós mesmos as promessas de Deus. Este é o primeiro ponto. O segundo ponto tem a ver com as pessoas certas. Nós precisamos de entender que nem todo tipo de pessoa é a pessoa certa para nos ajudar ou com quem devemos partilhar o pensamento certo. Então, quando nós expomos ideias certas às pessoas certas, ou seja, nós devemos conhecer dentro dos relacionamentos que nós temos, identificar as pessoas certas para a nossa vida. Então, quando essas pessoas certas estão connosco, isso leva-nos a que, de facto, coisas grandes aconteçam. Por isso é tão importante escolher as pessoas certas. Olhar à nossa volta e perceber com quem é que nós podemos falar as coisas de Deus, os planos de Deus, a vontade de Deus. As pessoas vão estar ao nosso lado para nos dar força e para nos encorajar nesses momentos e não ser o tipo de pessoa que, quando nós estamos a partilhar, às vezes, já vos aconteceu estar a partilhar uma coisa com o irmão, está tão entusiasmado sobre esse assunto e fala com uma pessoa que logo: ah, mas tu já tentaste isso no passado, nunca conseguiste. Ah, tu pensas que isso é assim tão fácil? Ah, vais ver, vais. Ah, experimenta, a ver se consegues. Parece que nós estamos ali tão cheios, parecemos um balãozinho cheio de ar, e de repente faz aquele barulho e fica tudo vazio. É? Nós precisamos, de facto, escolher. Nós não devemos falar com qualquer pessoa aquilo que são os planos de Deus para a nossa vida, as promessas de Deus para a nossa vida, aquilo que está no nosso coração, que nós queremos alcançar em Deus. Então, na companhia dessas pessoas, as nossas ideias são, como eu já disse, são encorajadas, elas florescem. São o tipo de pessoas que trazem algo novo, algo que complementa aquilo que Deus já transmitiu ao nosso coração. E depois fala-nos também, o terceiro ponto que tenho aqui, do ambiente certo. Ou seja, o ambiente certo não é só formado de pessoas. As pessoas fazem parte desse ambiente certo. No ambiente certo, os pensamentos são valorizados. As ideias podem fluir-se livremente, ou seja, nós podemos, de facto, partilhar, viver essas ideias, viver a visão que Deus nos deu, viver os sonhos que Deus nos deu, sem termos qualquer tipo de problema de o fazer. Inclusive, podemos experimentar novas formas de olhar para as coisas. E algo muito importante que Deus tem é que Deus olha para nós, por exemplo, como igreja, e que aquilo que Deus coloca em nós, os pensamentos que Deus coloca em nós, é algo para que depois funcione como corpo, ou seja, como trabalho de equipa. Como é que eu ia te explicar isto? Nós oramos uns pelos outros. Nós oramos pelas pessoas que se congregam aqui. O que é que nós oramos? Nós oramos coisas boas, certo? Nós oramos que haja bênção na vida dos nossos irmãos. É a título de exemplo. Ou seja, se Deus está a fazer algo bom na vida do meu irmão, isso para mim é um motivo de alegria.
Isto para mim é um motivo de encorajamento. E isso para mim é um motivo de me sentir parte disso. Nós devíamos refletir sobre isso. Um bocadinho mais. Os irmãos oram uns pelos outros. Se nós oramos uns pelos outros, nós devemos ter a certeza, quando ouvimos uma boa notícia da vida do nosso irmão, nós nos alegramos de saber, opa, isto é resultado também das minhas orações. Amém? Alô? Por isso é tão importante olharmos uns pelos outros, para vivermos juntos o sucesso e, no momento em que Deus nos dá da sua abundância, nós estarmos alegres uns com os outros. Sentirmos felizes uns com os outros e serve para nos encorajarmos uns aos outros. Não há sentimento de ego. Ou seja, nós vimos alguém, algum irmão ser bem-sucedido e ficar a pensar, mas porque é que isto não acontece? Então, esse tipo de sentimento, esse tipo de forma de estar, não faz parte de, se alguém quer experimentar a abundância de Deus, isso é um impedimento. Okay? Ainda sobre o ambiente certo, a falar aqui dos irmãos, ou seja, fala-nos de unidade, fala-nos de nos ajudarmos uns aos outros, fala-nos também da presença de Deus. Porque quando há a presença de Deus, o ambiente, de facto, um ambiente certo para se estar. Amém? Fala também de liderança. De estarmos certos de que, se vivemos determinadas situações na nossa vida, nós temos liderança sobre a nossa vida, ou seja, liderança espiritual na nossa vida, que nos pode dar direção para como lidar com determinadas situações. Hoje estamos aqui, estamos a ouvir uma mensagem. Isto é a palavra de Deus, certo? Então, um líder, hoje sou eu, por acaso sou eu, né? E estou a entregar uma mensagem, que creio que vem de Deus, para poder tocar a vida dos irmãos, mas é o irmão a ouvir a palavra de Deus, aquilo que retém daquilo que ouvir hoje, e aquilo que for praticar daquilo que ouviu hoje, é que vai poder trazer resultados à sua vida, certo? Hoje também fala de estar no ambiente certo. Hoje estamos aqui congregados, estamos unidos a um só, num só espírito, a presença de Deus é real no nosso meio. Então, como comunidade, agora hoje, nós estamos a experimentar um tempo de ambiente certo. Amém? Vou avançar para o ponto 4. Fala-nos sobre o momento certo. Por vezes, quando estamos na fase do amadurecimento da ideia, nós devemos ter cuidado para não nos precipitarmos. Ou seja, temos ideias, temos um pensamento, ah, isto é de Deus. Então nós vamos apresentar isso sem criar expectativa, já explico, tentar a pôr prazo, sem estar a querer que as coisas aconteçam num determinado tempo. Porquê? Porque se nós tentamos implementar esse tipo de ideias, essas coisas, demasiado cedo, vamos dizer assim, isso pode não sobreviver. É demasiado cedo para dar à luz. Por outro lado, se uma pessoa já tem algo que Deus colocou e depois deixa andar, né, nem sequer chega a nascer. É o outro lado extremo. Então nós precisamos de entender que há um momento certo para todas as coisas. O irmão sente que tem estado à espera de alguma coisa, de ver essa mudança, de sair do tempo de escassez e passar a viver no tempo da abundância, o irmão tem de pensar se estará à frente ou estará atrás do tempo. Porque Deus, ele nunca se atrasa, nem também se adianta. Então nós precisamos de entender que o tempo a Deus pertence. Por isso que aqui há um momento certo para as coisas acontecerem na nossa vida. O que é que nós fazemos enquanto não acontece? Nós esperamos em Deus.
E aí que nós temos de ter cuidado. O tempo de espera é que é aquilo que às vezes nos custa mais. Bem, como é que nós esperamos? Alguns irmãos já assim conversam. Então, irmão, isto. Ah, estou à espera. Estou a esperar em Deus. Eu espero que esse tipo de esperar em Deus não seja, olha, como é que eu vou dizer? Já estou indiferente se Deus vai fazer alguma coisa ou não. Estou à espera que Ele faça alguma coisa. Não, esperar em Deus não se fala desse tipo de comportamento. Esperar em Deus fala-nos de ser, como nós vimos no versículo 5, continuar a ser diligente. O tempo de espera é um tempo em que nós somos chamados a continuar a sermos diligentes. Ser diligente não é só no momento em que as coisas parecem que estão fáceis. Ser diligente, como nós temos a ver no versículo 5, já agora, eu posso confirmar, é o 22, é o 22, não é o capítulo 22, é o capítulo 21, é antes, tá bom? Então nós estamos a ver Provérbios 21, 2 a 5. Então nós temos nesse momento de espera. E nós precisamos de, no momento de espera, continuarmos a ser diligentes. Ou seja, não é esperar ficar alheio, é esperar sabendo, confessando, vivendo, sem deixar esmorecer aquilo que Deus, e que nós sabemos que Deus já prometeu para a nossa vida. Amém? Por outro lado, temos algo que é muito difícil de lidar. Principalmente as crianças têm imensa dificuldade com isso, que é a questão da impaciência. Há pessoas que, enquanto estão à espera do momento certo, entram num estado de impaciência. Eu estava-me a lembrar que com as crianças funciona mais ou menos assim. Olha, amanhã vamos à casa da avó. Ficam logo todos entusiasmados. Então mas é hora de dormir ainda. É só amanhã. Vais dormir, que é só amanhã. Quando acorda no dia a seguir, a primeira coisa que diz ao papá não é bom dia, papá. É, então já vamos à casa da avó. Os vossos filhos também são assim, ou não? Também já experimentaram este tipo de coisa. Então, tentando explicar, não, ainda não é. Agora vamos tomar um pequeno almoço. Acabou de tomar um pequeno almoço. Já vamos agora à casa da vovó? Não, filho, ainda tens de vestir a roupa. Mas ele veste a roupa. Então, e agora que vamos à casa da vovó? Espera, tu vais hoje à casa da vovó, mas ainda não é já já. Ah, tá bem. A gente vai para o carro. É agora que vamos à casa da vovó? Não, filho. Ainda não é. Agora nós temos de ir às compras. Oh, mãe. Depois começam a fazer a beicinha. E os irmãos querem que eu continue. Então nós vimos esse comportamento nas próprias crianças. Ou seja, eles sabem que vão à casa da avó, mas passam o tempo impacientes. Ou seja, como é que eu ia dizer? A motivação é boa. Irmãos, o perigo é ficar impaciente, mas isso demonstra que as pessoas que ficam impacientes são pessoas que estão determinadas, não perderam o foco. Pelo menos até uma certa altura não perderam o foco. Ou seja, eles querem ver, eles querem que aconteça e tem de ser já. Então ficam naquela expectativa de ser o quanto antes. Deus tem um caráter fantástico, sabem? Eu chego a um ponto com os meus filhos, Deus também tem nós como filhos, não é? Quando os meus filhos começam a ficar impacientes, não é? Eu não vou dizer o que é que eu faço. Estou no púlpito, não posso dizer. Chego ao ponto, às vezes, filho, cala-te! Está calado, filho, eu quero pensar e não consigo. Nunca vos aconteceu isso? Porquê? Porque está tão paciente. E agora que vamos à casa da vovó? E agora que vamos à casa da vovó? Mais qualquer coisa. E agora que vamos à casa da vovó? Então Deus tem de facto imensa paciência connosco quando nós chegamos ao ponto de estar impacientes, não é? Então,
agora estou-me a lembrar, não vou contar, é como aquela, se calhar conto, como aquela do. Está a haver a inundação, não é? Os irmãos conhecem a história, está a haver a inundação. E lá estão eles a. Passa alguém e diz: então, olha, vem connosco de carro, olha, isto vai ficar tudo inundado. Ah, não, só espera em Deus, só espera em Deus. Depois vem o bote: não, não, estou a esperar em Deus, a água já vai para a cintura, mas eu estou a esperar em Deus. Depois vem um barco grande a recolher, as últimas pessoas estão por ali, já está no primeiro andar da casa. Venha daí agora, que isto é a sua última oportunidade. Não, eu estou a esperar em Deus. Deus, ajuda-me, tu vens a caminho. Até que finalmente só anda o helicópterozinho e ele já está só em cima na chaminé. O helicóptero, venha daí agora. Não, é Deus que me vem salvar. Sou uma pessoa muito firme. E depois vai ver Deus mais cedo do que o que esperava, não é? Depois acerta. Mas acerta as coisas com Deus, não é? Mas, oh Deus! Não. E Deus, numa situação normal, um pai para um filho, assim, dava-lhe umas palmadas, pelo menos, estou a fartar-te enviar gente para te ajudar. Pá. Mas pronto, Deus não é como eu, não é? Então, oh filho, olha, a boa parte disto é que tu já estás aqui comigo. Então, o momento certo. Vamos ter a capacidade de gerir esses tempos de incómodo, de impaciência, o tempo de espera, para nós não perdermos o foco. Por vezes o que acontece também é frustração, sabem? Quando nós entramos nesse tempo de impaciência, o problema é quando isso começa a tornar frustração. Isso significa que já perdemos o foco, já não estamos a ser mais diligentes no nosso caminho. Já começamos a questionar Deus, o que é que Deus anda a fazer? Então nós precisamos de voltar ao lugar do pensamento certo para que Deus possa agir. Que é Deus que vai agir. O momento certo é Deus a operar na nossa vida. Não somos nós que vamos criar o momento certo. É Deus que o cria. Okay? Quinto ponto, é o último ponto, dois. Fala sobre as razões certas. Houve alguém que uma vez disse que o homem tem sempre duas razões para fazer alguma coisa. Ou seja, é uma boa ideia e a verdadeira razão atrás disso. Isto bate muito certo com o versículo 2. Lembra-se como estava o versículo 2? Todo caminho do homem é reto aos seus próprios olhos, mas o Senhor sonda os corações. Ou seja, é uma boa ideia. Todas as intenções, tudo aquilo que nós fazemos, tem isso, a boa ideia e a verdadeira intenção por trás disso, ou a verdadeira razão. Então significa o quê? Que os motivos que nos levam a fazer alguma coisa, ou o motivo pelo qual nós desejamos tanta abundância de Deus, é mais importante do que a forma como chegamos lá, na perspectiva de Deus. Deus olha para o nosso coração e tenta perceber porque é que nós queremos a sua abundância. Eu agora pergunto. Como estávamos a falar no início, lembra-se daquilo que estávamos a falar no início? Quais são as áreas que o irmão tem sentido escassez? Eu gostava de sair desse lugar para ir para um lugar de abundância. Pense numa outra área. E agora pense porque é que quer experimentar a abundância de Deus na sua vida, nessa área. É porque precisa, não é? Em primeiro lugar, é porque precisa, não é? Aquilo que nós vimos pela palavra de Deus é que quando Deus nos quer abençoar, ou o objetivo de Deus nos abençoar, é para que nós sejamos uma bênção. Amém? Diga lá comigo: Deus quer me abençoar. Para eu ser uma bênção. Agora diga lá ao irmão que está ao seu lado, mas com mais convicção:
Deus quer te abençoar para que tu sejas uma bênção. E agora eu pergunto mais uma vez, por que que o irmão deseja tanto a abundância de Deus, ou a bênção de Deus? É porque está a pensar nos outros? Devemos ter falado atrás que não há individualismo. Sabem, ser corpo de Cristo não é ser uma célula isolada dos outros. Não é pensar de forma individual, é pensar para o corpo. É pensar em prol do reino de Deus. Quando Deus quer implementar o seu reino aqui na terra, usando-nos a nós, Ele de facto quer nos abençoar, quer nos trazer estabilidade, quer resolver as situações na nossa vida, que é por causa dos outros, que ainda não estão no reino. Está sério isto? Então nós precisamos de colocar isto no lugar certo. Porque às vezes nós queremos tanto, tanto a bênção, desculpem lá a expressão, e eu estou a dizer nós, estou-me a incluir, estamos a ser egoístas. Irmãos, eu sei que há situações que são bastante delicadas. Portanto, ou seja, uma pessoa num estado de desespero, vamos dizer assim, está um bocadinho no direito de ser egoísta. Precisa numa situação muito urgente. Okay? Eu não estou aqui a querer criar conflitos de ideias nem nada disso. Mas estou a dizer que o verdadeiro motivo, a forma como Deus olha para o nosso coração, Deus está a analisar isso. Pelo menos é o que eu entendo aqui das Escrituras. Eu não sei quanto aos irmãos, se faz sentido para os irmãos, mas é o que eu entendo. O irmão tem sido diligente, porque olhar à nossa volta e ver que realmente temos áreas na nossa vida que precisam de ser tratadas, ou que nós precisamos de facto ver essas situações mudarem. Os irmãos têm conseguido, apesar de às vezes passarem tempos e tempos, parece que espera, tem conseguido manter-se diligente, ou seja, focado, não arredar pé, voltar ao lugar e lembrar Deus das suas promessas na nossa vida. Quando nós falamos, falamos com as pessoas certas, falamos com aquelas pessoas que realmente estão ao nosso lado para nos encorajar. E já agora faço aqui um parênteses. Ter pessoas ao nosso lado para nos encorajar nem sempre são pessoas que estão para concordar com tudo o que a gente diz. Por isso, quando falamos das pessoas encorajarem, ou das pessoas certas que vão ser aquelas pessoas que vão limar as arestas, às vezes, daquilo que é o nosso pensamento, daquilo que a gente pensa que Deus falou. Às vezes nós até podemos pensar que Deus falou alguma coisa assim, e ao falar isso com alguém, dizer, olha, se calhar Deus estava até a querer dizer isto. Olha, vê bem. No contexto que é, por isso que é tão importante nós procurarmos o conselho, unirmos de pessoas que têm conhecimento das Escrituras, pessoas, servos de Deus, que têm discernimento das coisas de Deus, para nos trazer direção. É muito fácil, às vezes o problema, e nós já falámos aqui por causa do momento certo, estamos tão entusiasmados naquele momento, oh, Deus falou isto, ah, que fantástico. Mas como parece que estamos tão apressados por ali fora, não temos o conselho adequado para lidar com as situações, vamos à toa por ali fora e, oh, afinal não é nada, ficam frustrados. Portanto, o pensamento certo, pessoas certas, o ambiente certo, o momento certo. Quando Deus fala alguma coisa, quando Deus quer transformar a nossa vida,
quando Deus quer restaurar alguma área na nossa vida, quando Ele quer fazer mudança na nossa vida para nós sairmos do lugar da escassez para o lugar da abundância, Ele vai estar presente. Ele não chuta só assim a instrução no início, pum, olha aqui um pensamento e agora desenrasca-te. Deus não funciona assim. Deus vai querer fazer parte de todo o processo. Amém? E pronto, e nós falámos agora no fim, estou a fazer uma espécie de recapitulação do que falámos hoje, das razões certas. Como é que está o nosso coração? Isto é tão importante. Irmãos, se o irmão quer ser abençoado, seja, mas faça-o. Deseje isso pelos motivos certos. Se Deus tem providenciado cura na sua vida, utilize isso para influenciar a vida dos outros. Para dizer aos outros, foi Deus que me curou. Para que os outros possam ouvir, para que os outros possam saber, para que os outros possam ser tocados. Amém? Quando o irmão está à procura daquele emprego que nunca mais chegava e sabe que foi Deus que criou esse emprego, não fique calado. Vá ter com os outros, com os incrédulos mesmo. Foi Deus que me arranjou este trabalho. Porque aí é que faz a diferença. Às vezes as pessoas têm uma tendência, isso é uma tendência do mundo que nós precisamos de inverter. Tudo o que é assim, notícias trágicas e chatices, é que as pessoas falam. Parece que as pessoas hoje nem têm interesse em ouvir notícias boas. E parece que se há uma notícia boa, fica com inveja. Já viram isso? Se uma pessoa acaba por às vezes estar a dar uma notícia boa, talvez há outras pessoas, em vez de ficarem contentes, ficam mais aborrecidas, porque agora a outra pessoa está numa situação melhor. Então nós precisamos de inverter isso. Como filhos de Deus, nós devemos ser a voz das coisas boas que Deus tem feito na nossa vida. De onde quer que fomos, à medida que Deus nos abençoa, e está a chave disso, à medida que Deus nos vai abençoando, nós devemos partilhar isso. Mas, porque isso mostra duas coisas. Mostra que estamos, de facto, a tentar influenciar a vida dos outros, mas estamos a querer dar glória a Deus. Porque às vezes pessoas entendem... alcançam sucesso, alcançam abundância e depois ficam calados. Até parece que foi à conta deles próprios que conseguiram escalar. Okay? Então queria encorajar nesta manhã a estarem focados nas áreas em que Deus já abençoou também e dar graças a Deus por isso e falar sobre isso. Dar voz a essas coisas boas. E à medida que Deus vai abençoando e Deus vai trazendo mais à nossa vida, nós vamos continuar a trazer isso à vida dos outros, para influenciar a vida dos outros e para dar glória a Deus. Amém? Então nós ficamos por aqui. Né?